e vamos continuar desta vez a cuidarmos da sua saúde. E a nossa saúde vai estar a responsabilidade da clínica Saúde Pura. Eu já aqui tenho o psicoterapeuta Jamice Gaca, que está no nosso programa para falar-nos sobre transtornos psicológicos da infertilidade. Olá, Jamice Gaca. Bem-vindo ao Sexto Sentido. Senhora Dina, muito obrigado. E também saúdo o telespectador do outro lado. Obrigado pelo carinho da sua companhia. Nós vamos explicar um pouco mais sobre transtornos psicológicos da infertilidade. Seria pertinente começarmos por perceber o que é infertilidade? Ora bem, infertilidade é quando dois indivíduos, ou seja, um casal, pratica relações sexuais por um tempo de 6 a 1 ano, sem, portanto, usar nenhum método contraceptivo e não consegue engravidar. Aí estamos diante de uma infertilidade. James, e que tipo de transtornos isso traz? Isso traz vários transtornos, como a baixa autoestima, ansiedade, depressão, comportamento bipolar, comportamento compulsivo, depressivo. E, de facto, isso vai incomodar bastante a pessoa, porque também vai começar a ter sentimentos de medo, receio, e isso vai afetar na sua vida diária. Mas a ciência explica isso, porque nós estamos diante do século XXI, em que tem acontecido várias situações, de acordo ao nosso estilo de vida, e isso tem afetado, porque nós, como a comunidade médica, concluímos que existe uma relação entre a saúde física e a saúde mental. Então, a infertilidade não só é avaliada do ponto de vista biológico, mas também do ponto de vista psicológico. O indivíduo precisa de um equilíbrio. Então, a saúde, no caso, vamos considerar quando o indivíduo tem uma saúde física e mental. Aí o indivíduo está saudável. E, antigamente, anos anteriores a 50 anos, dizia-se que a infertilidade, a culpa era totalmente da mulher. Hoje nós conseguimos descobrir que, afinal de contas, não só da mulher é a responsabilidade da reprodução, mas também do homem, porque ali teremos que ter a junção de gametas masculino e feminino para poder então acontecer a ovulação, que é a fecundação melhor. Primeiro a ovulação na parte da mulher e no homem o espermatozoide. Quando isso acontece, então estamos diante de uma gravidez. Se houver alguma alteração, essa alteração pode ser interna da mulher, que é a fisiológica, que altera o ambiente para receber o espermatozoide, então não será possível uma fecundação. Isso porque hoje, pelo estilo de vida que temos, a ingestão de alimentos não adequado pode alterar a alcalinização do sangue. E isso vai permitir com que não haja uma boa fecundação. E ali estamos diante de uma infertilidade. Para o homem, também pode acontecer, por exemplo, homens que são obesos, com diabetes, homens que são sedentários. Ali pode acontecer também alteração na morfologia do espermatozoide, porque o espermatozoide tem uma cabeça, corpo e cauda. Quando há alteração no espermatozoide, não há mobilidade, ou seja, o espermatozoide para atingir o óvulo precisa percorrer uma distância de 8 centímetros. E se o espermatozoide não tiver capacidade, força para chegar até ali e atingir o óvulo, então não vai haver fecundação. Estamos diante de uma infertilidade. Nós, os psicólogos, aparecemos ali para poder então aconselhar, ajudar. E não só a nossa especialidade, que é terapias, nós tratamos pessoas com esse problema, com uma equipe multidisciplinar, terapias naturais, para ajudar então o casal a poder atingir então o seu objetivo, que completa a felicidade do casal. Então aí, quando as pessoas sentirem esse problema ou tiverem necessidade de marcar uma consulta, podem ir à Saúde Pura? Podem ir à Saúde Pura, nós temos 4 pontos de atendimento. Onde é que vocês estão? Nós estamos na urbanização Nova Vida, frente ao Xiano Shopping. Também estamos no 11 de novembro, via expressa, frente ao Quilamba Shopping.
Estamos ainda em Viana, Vila de Viana, e também em Cacoaco. São os nossos pontos de atendimento. James, senhor James, aqui uma situação que é, quando de facto o casal vive durante 6 meses, 1 ano, e a coisa não acontece, como fomentar o diálogo lá em casa? Porque começa a haver ali depois um clima pesado de limitação por parte do homem e da mulher. Realmente. E que às vezes o que falta ali mesmo é o diálogo. E sabemos nós que há muitas relações que o diálogo é inexistente. É, realmente. Devido, primeiro, a fatores culturais, não é? Nós temos aqui o fator cultural que influencia bastante no comportamento do indivíduo, tanto do homem como da mulher, porque vieram de casas diferentes, lares diferentes, educações diferentes. E no primeiro ano, segundo e terceiro, é o mais difícil quando acontecem essas situações. Então, nós, como profissionais, aparecemos e aconselhamos a sociedade. Quando tiverem presença de casos como este, devem mesmo consultar um especialista para ter um acompanhamento, como terapia familiar, ajuda bastante, terapia de grupo, ajuda as pessoas com estes problemas e tantos outros para poder então superar essa situação. Muito bem. Meus amores, está a passar em rodapé os números de telefone da Clínica Saúde Pura. Por isso, se vocês acharem que pronto, a situação lá em casa está complicada, não conseguem falar sobre o tema, ele vai ficar chateado, ela pode ficar chateada. E depois, no nosso caso, a família está sempre ali metida, está sempre ali no nosso encalço, o que às vezes é constrangedor. Mas a ciência tem explicação para isso, porque nós estamos a viver esse fenômeno. Há pouco ouvimos pelo Ministério da Saúde de Angola que nós temos mais de 1 milhão e 200 casais com problemas de infertilidade. Era uma coisa situação que era muito raro em África, não era? Exatamente. Mas agora começa, talvez, ciência tem uma explicação para isso, porque o indivíduo, a mulher principalmente, quando nasce, tem mais de 3 milhões de óvulos. E esses óvulos vão até a puberdade. E começam a diminuir. Aqui quero chamar a atenção. Vai aumentando. Quero chamar a atenção aqui ao caro telespectador. Que fazer filho tem idade. Existe idade apropriada para fazer filho. Nós, às vezes, queremos primeiro nos formar, arranjar um emprego, construir uma casa. Deixamos os filhos para trás. Lá mais, com uma idade avançada, queremos fazer filho. Há pouca probabilidade do indivíduo, principalmente a mulher, engravidar depois dos 35 anos. Depois dos 35. É uma situação complicada. Mas isto são questões culturais, não é? Não só também, culturais, e biológicas também. Biológicas também, porque à medida que a mulher cresce, vai diminuindo o número de óvulos. Exatamente. Que, na puberdade são 3 milhões de óvulos. Mas isto, na nossa cultura, por quê? Porque nós antigamente gostávamos de fazer 4, 5, 6. Lá fora, por exemplo, mesmo começasse a fazer tarde, porque normalmente casal era 1, 2 filhitos, sempre iam a tempo. Exato. Agora, se nós começarmos tarde e depois ainda queremos fazer 4, 5, o relógio biológico não permite. Mas também há uma alteração de hormônios. O indivíduo, por exemplo, temos os hormônios que participam na fecundação, certo, são alterados porque o útero está mesmo ali para acolher o bebê. Quando não há presença do bebê, dos 22 aos 35 anos, pode aparecer um mioma, por exemplo. Certo. Então, há situações que nós temos que velar por isso, porque o fator idade é bastante importante para o homem e também para a mulher. Para o homem acima dos 50 anos, se conseguir engravidar, o filho pode ser propenso a doença como altruísmo, por exemplo. Então, essas situações é necessário considerar. Fazer filho tem idade. Para o homem, dos 25 aos 49, é uma idade apropriada. Para a mulher, até aos 40 anos, se não tiver filho, já fica muito complicado. Minha querida, se chegou aos 40 e ainda não pariu, pode parir, é evidente que sim, mas sabe que pode ter consequências. Vai aí, ter, né, muitas dificuldades. Ó, doutor, olha, isto agora é só assim mesmo por... portanto, eu lembro quando estava para ser mãe, eu fui ter com a médica. Exato. E já tinha passado os 35, passei uma vida artística, uma vida ligada à cultura muito intensa. E quando eu cheguei à médica, disse à doutora, eu queria agora fazer o segundo. E ela disse-me assim, já é tarde. Eu disse, como é que já é tarde? As estrelas de Hollywood, 40, 50, estão a parir, eu não posso parir, por quê? Por que eu não posso ser uma estrela também? O nosso estilo de vida. Exatamente. Influencia bastante. Aí é que está, né? Influencia tudo bastante. Tudo tem um timing na vida. Tem tempo tem um para time. Tudo. E para ter filho também tem tempo. Isso é uma situação que deve levar-se em consideração. Se você ainda não tem filho, está passando essa dificuldade,
pode mesmo visitar a nossa clínica Saúde Pura através dos nossos contactos, vai marcar a sua consulta. E nós temos uma equipe multidisciplinar para poder acompanhar. Muito obrigada a todos. Jamis Gaka. Nós o seu nome é muito interessante. Nunca ouvi este nome. Gaka. É angolano. Realmente, sou angolano, okay. Os pais são de Malanje. Eu creio que o Noca vem porque o meu pai, ou o meu avô, foi soba. Ele teve mais de 4 ou 5 mulheres. Pronto. Por isso é que está a falar da infertilidade. Muito obrigada. Isso já vem de família. Não. Deixa-me sair daqui, porque esta coisa de fazer... Onde é que está a minha amiga?